Esse volante tem mais torque que um Renault Kwid ou um Fiat Mobi, 11 kg de torque. Esse pedal de freio precisa de 100 kg de pressão para exercer frenagem máxima. Essa é minha carteirinha da Confederação Brasileira de Automobilismo. Esse banco de Jetta foi a forma mais confortável que eu encontrei de pilotar dentro de casa. É isso aí, galera, estamos aqui já a bordo da Ferrari de Fórmula 1 do ano de 2004, que foi pilotada por ninguém mais, ninguém menos do que Rubens Barrichello e Michael Schumacher. Trata-se de um motor V10 3.0 litros de 865 cavalos em um carro de 605 quilos, ou seja, um peso-potência aí menor do que 1 quilo por cavalo. Vamos sair dos boxes aqui. Nossa volta rápida virtual vai ser sempre aqui no Autódromo de Interlagos, vai ser sempre feita nas condições ideais dos simuladores para as voltas rápidas. E será feita nos simuladores Assetto Corsa, iRacing e Automobilista 2, sempre utilizando esse mesmo equipamento. Trata-se de um volante profissional com 11 kg forçamento de torque no eixo do motor, o que significa que em caso de acidente eu tenho que tirar as mãos do volante, senão eu posso me machucar, tá? Pedal de freio também, um pedal de freio profissional para simulador. Ele tem aí na sua carga máxima de 100 kg de força para atingir frenagem máxima na regulagem de 100% dele. A gente aqui está correndo com um pouquinho menos porque minha cadeira não é fixa. E se eu colocasse 100 kg de força, era pisar no pedal e a cadeira ir para trás. Isso tudo é pensado, né, e desenvolvido para simular o mais fiel possível a experiência de pilotagem de um carro em um circuito, um carro de pista. Estou dando a primeira volta rapidinho aqui pelo Autódromo de Interlagos, bem nesse dia maravilhoso, poucas nuvens no céu, ouvindo o ronco sensacional desse V10. E vamos começar a aumentar um pouco o ritmo. Todas as vezes que eu for pilotar aqui, eu vou dar uma ou duas voltas antes para pegar a mão do carro e aí depois a gente acelera. No ano de 2004, esse Ferrari 2010 aqui virou o tempo de 1:10.8 alguma coisa no Qualify com o Rubinho Barrichello. Um carro com um setup de volta rápida, né, digamos assim. E na corrida foi com Fernando Alonso, 1:11.478. O setup que está nesse carro aqui é o setup padrão do jogo, ele é mais fiel aí, é um setup de corrida, tá bom? O máximo que eu vou mexer aqui, balanço de freio, vou colocar um pouquinho para frente, senão ele fica extremamente traseirinho. Bom, bora ouvir o V10 roncando nos quase 19.000 RPM, vamos embora. Chegando aqui na minha curva preferida do Autódromo de Interlagos, fazer ela na vida real, assim, a sensação incrível, a força G que você sente no corpo é maravilhosa. Esse carro aqui ele contava com controle de tração, mas não tem freio ABS. Estamos andando exatamente assim aqui no simulador para que seja o mais fiel possível à realidade, à experiência aqui de tocada. Falando um pouco sobre a minha experiência aqui em simuladores, eu comecei a pilotar em 2009 com o meu volantinho G27. Já são aí, 2009 para cá, quase 14 anos de experiência em simuladores automotivos. De lá para cá, alguns títulos em ligas nacionais, alguns recordes mundiais em diferentes simuladores, sendo eles Project Cars 2, Automobilista 2 e no Assetto Corsa pelo Sim Racing Syndicate, SRS, que era um aplicativo para o Assetto Corsa que fazia um ranking mundial, tá? Então, tem um pouquinho de experiência aí para poder passar para vocês o quão espetacular é fazer isso aqui que eu estou fazendo e o quão divertido, né? O mais difícil nesse carro aqui é modular a frenagem e a redução em primeira marcha para fazer algumas curvas. E às vezes você bate para jogar uma primeira marcha, o carro dá um coice violento e a traseira acaba despregando, descolando. Mas é isso, vamos lá, vamos abrir uma volta rápida, vamos ver o que eu consigo fazer de bom aqui para vocês.
Traseiradinha de leve no S do Senna. Vamos que vamos, reta oposta. Freia forte. Bora pro laranjinha. Vamos entrar aqui no miolo. Bora pro mergulho. E agora subindo pra reta dos boxes. Vambora. Que carro sensacional. Espetacular a tocada disso aqui. Vamos ver que tempo vem. 1:10.812. É o tempo da nossa volta rápida virtual aqui no Templo do Automobilismo Nacional, Autódromo de Interlagos. 1:10.812. Cara, que temporal, hein? Chegamos aí quase que parelho com o tempo do Rubens Barrichello no Qualify de 2004, que foi o melhor tempo ali nos treinos, né? Se eu não me engano, foi no treino de classificação. 1:10.818. Deixa eu tirar isso daqui para conversar um pouquinho com vocês. Já volto agorinha. É isso aí, galera. Estou meio cansado aqui, com os braços ligeiramente doloridos. Esse carro aqui, ele atinge quase que a potência máxima desse volante, né? São os 11 kg de torque. E, nossa, que sensação espetacular. Eu queria conseguir passar mais para vocês a imersão que é pilotar um negócio desses com equipamento em realidade virtual, um volante desse naipe aqui, porque, cara, sem brincadeira, eu tô até arrepiado de falar e de lembrar da tocada que eu tava fazendo agora. É um negócio de outro mundo, assim, é a melhor sensação que você pode ter em termos de diversão dentro da sua casa. Cara, muito legal mesmo, achei o tempo muito bom. Dei umas 5 voltinhas com o carro para pegar a mão dele, 5 voltas rápidas. Eu vou sempre fazer isso em todas as voltas rápidas virtuais que eu for fazer aqui na Torque Media. E chegamos aí no tempo de 1:10.812. Excelente tempo, mas já deixo adiantado para vocês aqui que teremos um carro que vai virar aí abaixo de 1 minuto nessa pista. Sabe qual é? É um carro que fez muito sucesso num jogo de videogame ali no final dos anos 2000. Vou falar qual o jogo. Gran Turismo 6. Era o carro mais rápido do Gran Turismo 6. Sabe qual é? Se tu souber, deixa nos comentários aqui, porque ele vai ser o próximo carro da nossa volta rápida virtual. Eu tenho certeza que eu vou sair muito mais cansado e suado do que depois de ter pilotado esse Fórmula 1 2010 da Ferrari aqui. Então é isso. Se tu curtiu esse vídeo, deixa aquele like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho para receber a notificação dos próximos vídeos. Valeu e até a próxima.